tá massa, velho. Tá parado lá, azulzão, parecendo o mar, velho. Ô, velho, chega aí, me filma aqui, velho. Joga um futebol, você vai ficar de fuder.
Quase, tá vendo? Agora se der o pininho tem que fechar, mas tá deixando só o joelho. É, deixa ele fechadinho pra fita pra sacar, ó. Thank you.
tem link line, tem link line, tem código, né? Tem alguma coisa. Você também pratica? De vez em quando eu vou. Porque não? Joga! Fome ali, velho, pulando com vários vídeos. Sim, joga! Pega pra marcar. Pronto, a gente tá vindo todo domingo aqui, tchau. Ah, eu vou morrer no Lascava aqui, né? Eu dava aula de decline na escola de trabalhar. Só que a minha vida ficou velha, desgastou, aí eu parei de prestar. É ruim esse decline. É sim. Vida após vida também. Essa grana não tem jeito. Mas aí quando você pegar uma manhãzinha assim, aqui, tirar os postos, não. Caiu antes da tia, não. Bate só no teu braço. Tem que saber cair. É, se você ouve que cair, você vai machucar bastante. Mas é bom, tá pensando na vida, mas...